I look about 70 years older. It feels like minutes, but really it's hours. The cooling pavement's calling my name. Eu não sei da minha blusa. Não é esta. Vamos encontrar. Vamos dar por exemplo, você que diz. Calma, vou só mostrar. Isto é nojento, mas olhem. O nosso curtinho, o nosso Oreo. O que é que é isto? O que é que é isto? Viste a minha blusa, por acaso? Blusa. Oh my god, estou muito a passar bem. T-shirt que estavas aonde? Um sapato. Um pai. Uma meia. São neste momento 2h40. Nós vamos sair de casa. Talvez. Não sei quando é que isso. Epá, isto é assim, mas... Pronto. Estamos a caminho. Isto esteve complicado. Está sempre... Hoje está sempre complicado. Está assim muito caótico, muito pânico. Mas... Já chegamos, exatamente. É isso, ok. Chegámos agora ao centro de congressos e havia uma pizza gigante há bocado, mas nós chegámos tarde, então a pizza já tinha acabado. Agora só temos pizza vegan, mas não interessa, é comida e nós estamos cheios de fome. Comida é comida. Comida é comida, exatamente. Por isso vamos levar para os nossos amigos também. E Fanta. É isso. Ela acabou de nos oferecer um vinho de Amsterdão e chocolate para a nossa família. Acho que já viste em algum lado. Agora, obrigada. Nós já estivemos diversas vezes juntas, mas. Ah, não! Acho que é uma vez lá. É cinemático, amiga, sentei. Nada. Just pretend you do. I need something. So tell me something. Pronto, é assim. Eu vou explicar. Estou aqui com a Margarida e com a Teresa. Olá, pá. Para quem não sabe, a Teresa tem um canal. Eu era para falar, tu que ia falar do teu canal no vídeo sobre vídeos, porque eu adoro o canal da Teresa. É dos meus canais preferidos neste momento. E tu, não estou a dizer isto só porque. Estás aqui, é porque eu gosto mesmo. Obrigada. A Maria está tipo. E pronto, é isso, eu gosto muito delas e vocês têm que ver os canais delas, porque é a Teresa, Tuna e a Margarida Ramalho e o Eduardo da Assunção do Dinesco e Sara Pacheco. Sara Pacheco! E a minha camisola da Sara. E Sara Vicário, está ali. Thumbnail. Tem um, dois, três. Canal também. Agora sim. Assim é que dá. Olá. Bem, olha, estou aqui a agradecer. Ela é maior, ela é maior. Sempre querida, é maior. Eu estou sempre a vê-los. É por isso que eles tinham que fazer uma aparição no meu vlog. Está ali, aqui, ali. 50 milímetros bilego. Goals! Olha aqui as mãos. Oh my god. Isto não é normal. Olá. Estão a comparar? Foi a Leo. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars when we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Eu estive a estressar há bocado porque ninguém me queria ouvir. Olá! Olá! Estamos aqui na última noite nesta casa e temos aqui um monte de pessoas. Olá! I lost before I knew the game. Your broken stars making me lose my head. What is it? About it. They all said the floor could hold. Já chegaram as pizzas. Há aqui muita pizza. Eu e a Sara vamos dividir. Muita boa. Uma pizza.
tipo... Porque ela é esquisita e não gosta de pepperoni. Não, não, não. Está a brincar, está a brincar. Eu queria outra coisa. Eu sei, eu sei. Queria. Pronto, agora eu vou dizer ainda bem. Estamos com estamos todos calados. Eu acho que é preciso guardanapos. Eu não sei se nós temos guardanapos. Este ângulo é muito melhor ainda. Making life a spin.